Ei, põe a rema direito. Vai tampar um pouquinho com o papai rema, viu? Descendo aqui a Chapada do Apodi. Ó pessoal, nós estamos em cima da Chapada ali embaixo, é o vale, tá? Estamos indo pro Rio Jaguaribe. Uma canoa canadense aí pra dar uma lavada nela. Tá com mais dinheiro que ela não vai pra água. Aqui nós estamos descendo a serra, ó. Descendo a Chapada. Tá vendo o vale lá embaixo? Vale lá, show. Tá ligado? E aí, Raulzão, dá um joinha aí pra galera. Ligado, a gente tá indo ali no rio, ali, Jaguaribe. Peraí, deixa eu dar uma freadinha aqui. Só um minutinho. Pera. Pronto, a gente tá indo ali no rio Jaguaribe, certo? Vamos levar a nossa canoa canadense pra dar uma lavada, dar uma remadazinha. Ver se a gente encontrou uma. Cantinho pra gente fazer um abrigozinho, certo? Só pra torrar uma carninha, passar o dia, né? Mais tarde subir a serra de novo, ir pra casa, Deus quiser. Eu, filhão e Raul. Beleza? Curta aí o vídeo aí, compartilha com a galera, né? E vamos lá. Valeu! Olha, as coisas, as traias já tá tudo lá embaixo. Bora, pai. Desce. O leite, viu, pessoal? Jamais entra em água sem o leite. E aqui as traias já tá o meu agora. E aqui é o riozão. Bora ganhar aí pra frente aí, procurar um cantinho pra nós se apuxigar. Valeu! O remado aí cansou. Tô filmando. Ei, negado, aqui tá deserto, viu? Vou pra achar um cantinho aqui pra ficar. Não tem nem armar uma redinha, né, pai? O que você acha que nós ir mais pra frente um pouquinho? Oi. Pistola de Raul. Eita. É difícil, viu, galera? Sair daqui dentro. Segura aí. Hã? Não, brinca agora não. Sai daqui, sai desse mato.
Já foi um rio, viu? Não, mais pra frente um pouquinho. Foi um rio, já foi um rio. Ai, ai. Epa. Chegamos, Raul. Caraca, estou batendo, caralho. Tu bota a carne aí dentro, né? É. E fica cuida, galera, cuida, cuida. A bagaceira aqui saindo um rango ali, ó. É aquele velho café. Galera, pra vocês que curtem aí minimalismo aí, ó, coisa simples aí pra levar pro moto, esse fogarezinho aqui, ó, do Brasinha, esse amigo Marcelo aí, ó. Meu irmão, isso aí é coisa de Deus mesmo, viu? Que vinha estar pros mateiros. Cabe na palma da mão esse pequenininho. Eu tenho um grande lá, né? Da Beckyard. E eu tenho esse pequenininho aqui do Brasinho, que é do nosso amigo Marcelo, né? Mas é top. Nós estamos aqui na beira do rio aqui, ó. Ali é canoa canadense. Veio meu filho. Certo? Estamos fazendo um rango aí. Show? Valeu.
Ó, o Raulzão aí trazendo os gravetos aqui. Põe aqui, pai, os gravetos aqui no chão, ó. Põe os gravetos aqui, ó. Aí, aí. E aí, Raulzão, dá um alô pra galera aí. Quê? Um alô pra galera. Show? Show. Tá gostando? Sim. Senta aí. Aí, pessoal, ó. Cuida. Ferro. Show? Sim. Cuida. E aí, Raulzão, cuida. Canozinho encanado essa ali, vamos já achar não pegar voo aí. Raulzão, naquela almoçada, aquela merendada, né, pai? A hora da sofrência, Edinaldo. Nosso amigo Edinaldo Feliciano, olha aí, Edinaldo. A hora da sofrência aí, ó. Alô aí para nosso amigo Edinaldo aí lá da Paraíba, Campina Grande. Povo de Campina Grande aí, um forte abraço. Aí, galera, tamo aqui, ó. Curtindo aqui essa sombra aqui do 185 também, ó. Eu e Raul. Raul já tá fazendo um rango aí, o almoço. A cana, o canadense tá ali. Show? Raposo. Raposo. Bora, Adinaldo Feliciano. A hora da sofrência, olha. Mandar um alô aí pros meus irmãos aí de Campina Grande. Adinaldo, Roberto, Souza, Henson, Fábio Góes. Quem mais, meu Deus? Campina Grande. Toda a galera aí, beleza? Negado, outra dica, ó. Essa cadeirinha aqui é top, viu, galera? Essa cadeirinha aqui é retada demais. Retado mesmo. Ela não pesa mais do que 3 quilos. E ela sustenta aí até 120 quilos. Eu peso 104 quilos. E ela aguenta bem. Muito bom, você dobra ela, cabe dentro de carro. Cabe... A gente colocou ela dentro da canoa lá, mas tu é doido. Muito confortável, pessoal. É isso aí, galera. Mais uma vez aí, ó, nossa bagunça aí. Já fazer outra comidinha aqui, certo? E mais tarde aí vamos levantar voo aí. Show? Vamos curtindo aí, vamos curtindo. Valeu, um abraço. Ali é o filhão ali na canoa ali, tá dando uma voltinha, aprendendo. Vem mais pra cá, pai, ó. Isso, pra... Freia, freia. E pro outro lado, outro lado. Isso, vai mais. Pronto. Cuida. Sofrência aqui. Segundo round da sofrência. Pessoal, aqui é o segundo round da sofrência, viu? Segundo round, carrinho de porco, torradinha na banha, certo? Daqui a pouco vai entrar aí a cebolazinha, certo? Vou botar uma pimentinha aqui. Uma pimentinha. Segundo round da sofrência. Chama, certo?
Fala, negada, beleza? Estamos aqui na Canoa Canadense, eu e o Raulzão aí, ó. Pessoal, você tá encerrando aqui o vídeo porque tá ventando muito, certo? A GoPro descarregou. E é isso aí. O vídeo foi só para mostrar vocês aí. Estamos aqui na canoazinha, no meio do rio de Jaguari. Estamos encerrando esse vídeo por aqui, pessoal. E tá quente, viu, pessoal? Eu tô espando aqui na cabeça que tá quente. Beleza? Dá aquele like aí, compartilha com os amigos aí esse vídeo, show? E até a próxima, se Deus quiser. Fiquem com Deus, meus irmãos. Até a próxima, viu? Valeu, força e honra, sertão.